Fala galerinha, vai nós mais um vídeo aí pessoal. Esse motorzinho aqui, essa benção, mostrar pra vocês aqui. É o seguinte, acabamos de fazer, fizemos a parte de cima todinha porque tinha fervido. E aí o cliente relata que por causa de falta de água, ele esqueceu de colocar água. Mas na verdade pessoal, não foi falta de água. Ele não observou o que ocorreu. E o que acontece? Ele estava jogando a água pelo reservatório, jogando a água fora. E ele não percebeu, achando que é porque faltou água. A gente fez essa parte todinha, colocamos a água, o carro funcionou perfeitamente. Só que o que acontece? Na hora que o carro funcionava, a ventoinha ligava, o eletroventilador ligava direto. Mesmo o carro estando frio, você ligava ele, depois de 1 minuto de ligado, ele já acionava a ventoinha no baixo. E mais ou menos aí uns 12 segundos, 15 segundos ele acionava no alto, no máximo. Então o que acontece? A gente foi averiguando. A bomba, ele disse que não, eu falei com ele que ia trocar, ele falou que não havia necessidade, que a bomba era nova, tinha sido trocado. Só que aí como a gente foi averiguando aqui, todos que a gente podia olhar, a gente olhou e não achou defeito nenhum. Só que o defeito, pessoal, estava na bomba. Além dela estar com excesso de folga aqui, se vocês observarem aqui, ó, não tem mais a aleta que faz da pressão na água, entendeu? Ela não tinha isso aqui. Então, o carro estava sem válvula termostática. A gente colocou válvula termostática e ainda estava pior. Quando eu fui observar, olha lá para vocês verem onde é que está a belezura aí, ó. Por isso que o carro estava fervendo. Você coloca água, ele ferve, colocava água, ele fervia. Mas o defeito tá aí, ó, na bomba. Entendeu? Foi bom porque a gente corrigindo isso aí, corrigindo a bomba, nós observamos aqui que o motor estava um pouco empenado, torto para um lado. Olha aqui, os dois calços também já tá destruído. Eu já peguei outra bomba, né? A gente tá substituindo, entendeu? E agora a gente vai fazer a limpeza. Aqui, por exemplo, para tirar esse pedaço tem que quebrar o que tá lá. E quando vocês for substituir, limpar essa em volta aí onde é que vai aquele anel de vedação. Lembrando que não há necessidade de passar cola. A gente às vezes só passa cola como quando acontece dessa borda aqui, ó, ela tá muito deteriorada por falta de produto. Aí para evitar que você tenha dor de cabeça, você passa um pouco de cola. Mas se não tiver, é só passar uma lixinha. Geralmente eu passo uma graxinha para ela ficar mais fácil para soltar quando a gente for tirar. E é isso aí. A gente coloca e vê como é que funciona. Agora vamos fazer a montagem dela, fazer o teste. Isso aí quando vocês for fazer para saber se a bomba tá com problema, vocês podem tirar ela por baixo ali, ó, por trás, enfiar a mão nesse buraco aqui, ó, de lá para cá, girar o motor devagar com a chave e colocar a mão nessa peça que está estragada aqui, ó. Se ela estiver rodando, estiver solta, você vai ver se ela está quebrada, dá para perceber. Ou quando ela gasta muito por esse furo que tem aqui, que a água passa, dá para a gente poder observar se está estragado é ou não. O correto é tirar, mas para quem já tem a manha, dá para você tirar ali por trás o cano e olhar para não tirar essa mão de obra toda aqui, entendeu? Outra coisa para você saber se é problema na bomba, se ela tá com esse defeito. Quando você encher o reservatório aqui, mesmo o carro estando frio, você enche ele, dá partida no carro. Se ele jogar a água toda para fora, significa que a bomba tá com problema, entendeu? Então, há dois sintomas. Quando junta tá queimada, ela fica borbulhando aqui. Mas quando ela tá com a bomba quebrada, igual nesse caso, e você enche aqui e ela joga a água sem bolha para fora, é problema na bomba. A bomba não tá tendo pressão, entendeu? Para poder jogar. E quando a ventoinha acontece dela armar, é porque a água não tá circulando, então ela fica aqui dentro do cabeçote. E não ela ficar dentro do cabeçote, ela aquece muito rápido, entendeu? Porque tá no cabeçote, não tá circulando. Aí ela vai e aciona a ventoinha. Então, fica a dica aí para vocês aí, pessoal. Tchau, tchau.